Tá filmando. Caralho, velho, esse bagulho é foda. Quem vai tomar isso aí? Vai, Piui. Não, tem que tirar foto aí. Não mastiga, você. Geralmente não tem gosto de coco. Ah, esse É. é a foto, né? Eu quero um filmado. Viu? Nossa, tá filmando. Agora eu vou ter que pegar bem o bichinho. Isso é um bichinho. Aí puxa pra sua boca. Ó, tem um verme aqui, filma de novo. Tem um verme aqui, ó. Se vocês não entenderem, tem um verme. Um verme vai comer o outro verme. Valeu, Bruno. Tem que fazer igual a Sabrina. Não, tem que fazer igual a Sabrina. Tem que Ah, guardar.